Antes de sairmos de Santa Catarina, uma pausa para degustar um vinho na vinícola da Alturi. Estrada, descemos a Serra do Rio do Rastro, sentido a Rio Grande do Sul para a Lagoa Mirim, onde montamos um belo acampamento. Olha que lugar sensacional, olha que coisa mais maravilhosa. Nós estamos aqui na Praia da Capilha, a Lagoa Mirim, Rio Grande do Sul. O lugar é sensacional. Aqui perto tem uma fazendinha onde tem as vacas que compartilham do espaço conosco aqui, as vacas praianas e praieiras. Mas elas não incomodam, elas ficam soltas durante o dia. De noite eles vêm, recolhem elas para ir para o rancho e tal. Elas comem uma graminha, fazem um cocôzinho aqui, outro ali, mas nada demais, assim, nada que atrapalhe a vida. Agora, a pior espécie aqui, a que realmente causa danos, que incomoda, que faz sujeira, tá aqui, ó. Ser humano. Olha a quantidade de lixo que eu tirei, isso só no entorno da nossa barraca. Eu não sei se a gente está ocupando um espaço de 30 metros quadrados aqui. Só em volta da nossa barraca, a gente recolheu aqui, ó, um monte de vidro, mais um monte de vidro. O máximo de vidro tá no fundo dessa sacola aqui, tá? Eu acho que eram umas 3 garrafas quebradas. Sem falar nos plásticos, né? Que é de praxe em todo local. Mas vidro, gente, vidro, olha as pontas disso aqui, isso aqui é um local familiar. Durante o verão, isso aqui é camping, vem criança, olha a lesão que isso aqui pode causar. Vamos criar uma campanha geral aí, para que todo mundo que vá em locais, especialmente meio ambiente, recolha o lixo que já exista e dê o devido fim para o que é gerado, tá? Que daí a gente vai ter sempre lugares bonitos e bem conservados para visitar e as próximas gerações já ficam com tudo garantido. E aqui tá o Deivinho. É uma tristeza, né? A gente vem para um lugar assim para ficar tranquilo com a natureza e acaba encontrando aí o ser humano é o pior animal que tem, né? É uma ofensa para os animais, né? Chamar o ser humano de animal, porque tem gente que isso é má índole, falta de caráter. Pra galera. Opa. Levei um susto agora. Meu Deus, susto. Mostrou pra galera a nossa estrutura? Ah, barraca, tá show. Barraca e tal. Tá sensacional. Só não gosta das roupas penduradas, né? Porque vai... Ah, não, assim... Não, a gente, né? Aí, é raiz aqui. Tem que usar a casa como varal. Ô, galera, vem cá ver o meu banho. Vem cá ver o meu banho. Eu gosto de tomar banho. Cleisson, tá vendo aqui, ó? Tu sabe que eu gosto de tomar banho, né? Tá aqui a minha duchinha, ó. Isso aqui a gente coloca, é uma ducha da Quechua. A gente coloca, esquenta a água no fogão, coloca a água quente, ela dá aqui a temperatura da água. Eu nem sei direito como é que funciona isso aqui, mas eu vou descobrir. Pressiona aqui com o próprio bastão aqui do negócio, ó, pra dar ar. E aqui, ó. Aí, ó. Consigo tomar um banho. Então hoje à noite tem banho com água da lagoa, porque a gente tem que economizar a nossa água potável. É isso. Daí aí. Daí a gente tem aqui o nosso freezerzinho, né? Aqui a Camila já mostrou pra galera aí, ó. Tá cheio de bagulho e tem uma cervejinha pra gente tomar hoje também. Camila vai fazer um, como é que é o nome? Macarrão à carbonara? Uhum. Macarrão à carbonara. Tô preparando o drone ali pra fazer um voo agora, mostrar pra vocês aqui de cima.
mundo afora já ficou aqui, né? Ficou aqui nesse espaço. E a gente veio aqui porque eles ficaram também, mais um monte de viajante com o aplicativo do iOverlander. Certo, amor? Certo. Agora deixa eu montar o drone. Sai daí, senão a chinela vai cantar já. Eu vou lá fazer minha choradeira porque eu ainda não tô conformada com esse monte de vidro. A pessoa que vem aqui faz isso, age de má fé. Acho que dá pra chamar até de falta de caráter, porque quem não cuida do meio ambiente, não cuida da sua casa, não cuida de si mesmo, da sua mente, do seu corpo e do seu espírito. Não cuida de nada e de ninguém. Amém!